Hey guys, what's going on? Today I'm gonna put that, minion on this motorcycle. It says motor and person. Então, quem foi sentenciado no processo de metal aos 25 anos? Matava três, por exemplo, Aquino, ex-tesoureiro do Aquino, ex-ministro, né? Ou seja, o Sérgio Meio, estamos falando a Guilherme, Zé Dirceu, do partido dele, Zé Dirceu, o ministro, o poderoso chefe da Casa Civil, nos dois primeiros anos do governo do ameaçado de uma segunda temporada. And thanks for watching. Bye.